Show me a piece of your heart, a piece of your love. I'm calling you up to getting down, down, down. The way that we touch is never enough. I'm turning you up to getting down, down, down. What? Sorry, just quickly. What if it's da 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 down, down? Hoje eu tô online, mas hoje eu não tô assim. Hoje eu tô online, mas hoje eu não tô assim. O pai tá online, mas hoje eu não tô assim. You fuck.